E aí, parças? Hoje vou estar mostrando para vocês esse aplicativozinho chamado Bug Jagger Mobile ADB. E o que, que ele faz? Com ele você consegue estar tá rodando comandos do ADB shell em outros aparelhos Android via cabo OTG e não só é, comandos comandos ADB shell, mas também comandos do Fastboot. Então, se sei lá, você não tem PC, precisa desbloquear o bootloader do seu Motorola, Precisa, sei lá, instalar o recovery em algum outro aparelho que suporta o fastboot. Pode ser que esse Jagger salve o seu dia, cara. Tudo que você precisa, obviamente, é ter um cabinho OTG. Aqui eu tô com o um cabinho aqui, ó. Caso, pontinha aqui e o cabinho OTG padrão, beleza? Uh, e outro aparelho Android que você quer tá executando os comandos. Que eu vou estar tá executando nesse celularzinho aqui, é o um Moto Z Play. E eu já vou até plugar aqui, ó, nesse Moto Z Play, a outra ponta do cabo OTG. Deixa eu desbloquear aqui a tela. Vou desbloquear aqui a tela rapidinho, ó. A primeira coisa que eu vou fazer aqui vai ser ligar a depuração nesse aparelho, que eu vou executar comandos neles, né? Então, só você vem aqui em sobre o dispositivo, dá vários toques aqui no número da versão, é, faz a senha e ele vai desbloquear para você as opções do desenvolvedor, né? E aqui é só você vir aqui na opção do desenvolvedor e tá ligando a depuração USB. Aí daqui, ó. Só você ligar a depuração USB. Dispositivo. E agora é só abrir o bug Jagger, né? Tocar no botão de abrir aqui no outro aparelho. Uh, Pegar aqui a ponta do cabo ATG, ó, e vou plugar agora nesse dispositivo. Plugar aqui rapidinho. Plugado, ele vai pedir permissão. Então você toca no botão de OK. Botão de OK. O outro aparelho pede permissão também. No caso, a permissão de depuração SB. Toca no botão de OK e já era. Ele vai mostrar aqui, ó, que foi plugado. Parece o é, USB 1, alguma coisa aqui. Se você quiser rodar comandos do ADB Shell, é só tocar nesse botão aqui de baixo, ó, que ele roda o terminal para você. E aqui você tem uma instância do ADB Shell. Lembrando que o ADB Shell não é o ADB. Aqui você tem um terminal com uh, aquele aparelho Android Então você pode rodar, por exemplo Vou rodar aqui o comando para entrar na memória interna Que seria esse CD SD Card ó. Vou rodar aqui o comando Estou no cartão de memória posso apertar Estou na memória interna, no caso Posso apertar LS ó. Um, E ele me mostra o que eu tenho na memória interna no aparelho que você tem uma Shell interativa, no caso o ADB Shell mesmo. Né? Voltando, nessa primeira aba tem algum, alguns atalhos né, de comandos que ele pode estar tá fazendo. Então, se você quiser fazer algum comando aqui rápido, tipo reiniciar o aparelho, reiniciar ele no modo de bootloader, girar a tela, você consegue rodar diretamente por aqui, mas não vou entrar muito nisso. Indo para a próxima aba, você tem o log. O log seria o logcat. É bem feio, mostro o logcat, mas mostro o logcat para você. Um, terceira abinha. Packages, qual, quais pacotes que estão instalados no aparelho? Você pode uh, mexer aqui com os pacotes, desinstalar também alguns aplicativos ou fazer o que, o que você faz normalmente com o ADB Shell, né? A outra aba que seria de processos pode estar parando alguns processos, mas eu não recomendo estar mexendo nisso daqui. A terceira aba tem a Screen Cap para você capturar a tela, provavelmente que seria print de captura de tela mesmo. Aqui algumas informações do aparelho que ele conseguiu via o ADB Shell Ele já mostra aqui. Então, bem de boa. Rodando Android 9 ou a versão do kernel. E algumas outras coisas aqui tem o explorador de arquivos também, dá para você acessar os arquivos. Aba de backup tem como você configurar algumas coisas para fazer backup diretamente do cabo USB, né? E a última aba seria comandos do Fastboot. Aqui o meu aparelho ele tá ligado, não tá no modo Fastboot, né? Mas você pode tocar nesse botão de reboot bootloader para ele poder reiniciar para o modo de, de Fastboot. Então, ó, acabei de colocar para reiniciar no modo de Fastboot. Vamos aguardar ver se o aparelho ele realmente liga, né? E ó, ele ligou certinho. O bug já já pediu permissão mais uma vez. Toca no botão de OK. Botão de OK. E já era. Ele aparece que o dispositivo foi conectado. E se você tocar no negócio ali embaixo, ó. Ali embaixo ele fala: esse aviso é de risco. Vou tocar no botão de eu entendo. E já era. Ele dá para você um terminal aí com o Fastboot. Então você pode rodar, por exemplo, aqui o Fastboot Devices, ó. E o dispositivo ele vai ser encontrado, ó. Olha que bacana. Ele acabou de rodar o Fastboot e achou o meu dispositivo. Aí você pode flechar coisa, dar o Fastboot Flash, dar o Fastboot Erase. Aqui é um, um, um terminal, né? Com o Fastboot, muito legalzinho. Aqui eu vou só rodar o reboot mesmo, né? Fastboot reboot. Olha aqui, o Fastboot reboot. Pode reiniciar normalzinho, ó. E ele reinicia. Então, muito legalzinho, cara. E esse foi o Bug Jaeger, um aplicativozinho bem bacana para você estar tá executando alguns comandos né do ADB Shell e também do Fastboot. Pode ser que salve aí, principalmente você que não tem PC ou que precisa fazer alguma coisa muito rápido usando o cabo OTG, né? Dá para você brincar um pouquinho com esses comandos. Então, muito bacana mesmo esse Bug Jaeger. Uh, é basicamente isso aí, pessoal. Testem e bye bye.